Dando continuidade aos trabalhos, nós iniciaremos agora a sessão 2, a evolução da infraestrutura na logística. Eu peço por gentileza que possam tomar os seus lugares. Obrigado. E para mediar essa sessão 2, a evolução da infraestrutura na logística, convido para mediar o senhor André Davos, diretor de infraestrutura da Marge, por gentileza. E como palestrantes, convidamos o senhor Marcos Quintela, diretor da FGV Transportes. O senhor Tiago Pera, coordenador-geral da Esalq Log. O senhor Gustavo Cota, diretor de ferrovias da Bamin. E para compor a mesa, a senhora Camila Maciel, coordenadora de segurança viária do Laboratório de Transportes e Logística, LabTrans. Reforçando, como na anterior, após as palestras, nós abriremos espaço para debate. Se perguntas assim tivermos no YouTube, da forma online ou aqui presentes, através dos senhores. Eu passo então a palavra para o mediador da mesa, o senhor André Davos. Olá, pessoal. Muito obrigado pela presença, Jussara, mais uma vez pelo convite, retornando aqui ao BESC. O último que eu estive foi em 2017, presencialmente. Estava relembrando aqui, mas numa outra posição. Eu estava na posição de apresentador. Hoje está mais fácil, porque eu vou apenas acompanhar as discussões dos nossos colegas que estão aqui, pessoas altamente capacitadas e selecionadas a dedo, tenho certeza. Porque as discussões que nós teremos hoje serão muito importantes dentro da discussão da evolução da infraestrutura na logística. Essa é a proposição do BESC e que nós trataremos aqui com vocês. Mas antes de anunciar o nosso primeiro palestrante, só uma pequena informação que eu acho que é comum para todos nós esse pensamento, algumas premissas. Primeiro, que infraestrutura e logística são dois vetores fundamentais para o desenvolvimento da nossa economia. E para isso nós precisamos ter investimento de qualidade, política pública e o desenvolvimento tanto do capital público quanto privado. Um outro aspecto também que se discute muito, e eu tenho certeza que nós vamos ver nesse painel, é que essa integração para existir entre a infraestrutura e a logística depende de muita tecnologia. E nesse sentido, investimentos no 5G, em tantas outras ferramentas tecnológicas que nós vamos conhecer, serão fundamentais para a gente chegar a essa maturidade no nosso desenvolvimento da infraestrutura e da logística. E por final, que já foi falado aqui, e eu acompanho o professor Marcos há um bom tempo, e ele sempre ressalta a importância, que foi falado aqui também pelo presidente da ANTAQ, da necessidade de a gente ter um plano de Estado muito bem estruturado e não apenas aquela visão de um plano de governo, onde cada um dos nossos governantes decide o que é melhor para aquela região sem pensar no todo. E eu não estou nem dizendo de forma má, de alguma forma equivocada. É porque fica mais fácil resolver o meu problema que afeta a minha cidade e o meu estado do que pensar um pouco macro dentro desse contexto. Bom, com essas premissas, então, eu chamaria o nosso primeiro palestrante, o professor Marcos, para abrir com você. Vou tomar a liberdade de chamar você de você. Só antes de mais nada, o professor Marcos Quintela é doutor em engenharia de produção pela UFRJ, é mestre em transportes pelo Instituto Militar de Engenharia, pós-graduado em administração financeira pela FGV, diretor da FGV Transportes, coordenador acadêmico e professor da FGV Educação Executiva, editor-chefe da Revista Brasileira de Transportes, RBT, e coordenador do Comitê de Regulação Ferroviária da FGV Direito Rio. E eu esqueci de dizer, eu sou André Davos, eu sou diretor de construção e infraestrutura da Marge, uma empresa global que atua na gestão de riscos, em programas de seguros e garantias para
todos os empreendimentos de infraestrutura e construção no país. Pois não, professor. Obrigado e boa tarde. É realmente uma satisfação estar aqui. Agradeço ao Instituto BESC aqui o convite, nossos colegas de mesa aqui, a plateia. E da mesma maneira que eu fico feliz de estar falando aqui, eu fico triste de estar falando a mesma coisa que eu vou falar há anos. Então, o professor Marcelo sabe disso, que eu estou há 45 anos, desde 20 anos de idade, quando eu comecei na infraestrutura, né, como estagiário de engenharia em ferrovia, né, na Carajás, Ferrovia do Aço, e ali vai. E eu vejo essa linha que o André está falando, de planos, de quantos planos nós vivenciamos que ou começaram, não acabaram, ou começaram, foram requentados, ou nunca concluíram, e nós estamos com uma infraestrutura da mesma forma e de uma maneira que não temos uma expectativa de, em pouco tempo, tirarmos o atraso dessa infraestrutura. Né? Então, eu preparei aqui uma apresentação dos 15 minutos aí, e eu precisava que passasse, por favor, porque aí eu acompanho ali. Quem é que está com a minha apresentação? Por favor. Tá, então, passa, por favor. Tá, então, já está no modo aqui, né? Tá bom. Tá, eu tenho disponível meu e-mail da FGV, marcos.quintela@fgv.br, estou à disposição, está no centro de estudo, que o tema que a gente chegou aqui a um consenso de falar, que são problemas e desafios da infraestrutura brasileira de transporte, que, na verdade, é conhecido de todos nós. Né? Então, eu vou falar mais ou menos o óbvio dentro da minha visão desse óbvio. Falo isso constantemente em entrevistas, o tempo todo, todos os dias eu tenho uma entrevista em algum órgão de mídia e sempre falando praticamente a mesma coisa há anos. Né? Então, por favor. Os problemas, eles têm três problemas importantes. Né? A gente fala assim, quais são os problemas? Tem N problemas. Né? Mas eu vejo alguns problemas importantes na infraestrutura de transportes no Brasil. Né? A forte dependência do transporte rodoviário, que todos nós sabemos, né? E há até divergências sobre o percentual na matriz de transporte de cargas, que varia ali de 61, 65, tem gente que eleva esse número a muito mais aí. A parte dos altos custos logísticos, sociais e ambientais, que envolvem todas as deficiências de nossa infraestrutura, muitos custos intangíveis, né, que são custos que refletem diretamente na vida das pessoas, de todos aqueles que participam do transporte, e a falta de integração modal, que é a palavra-chave, né, que eu desde a escola, desde que eu dou aula no Instituto Militar de Engenharia, lá tem aluno meu aqui, Aurélio está aí, que não me deixa mentir sozinho, que a gente sempre fala, palavra-chave em transporte, integração modal. Né? Nós não vivemos isso em nosso país, não temos essa situação, né, de integração, abrangência de transporte, né, capilaridade, né? Então nós temos deficiências muito fortes nisso. Por favor. E eu peguei matérias, né? Saiu essa matéria recente agora, né? Então é uma pesquisa feita agora recentemente, a CNI, e está lá, tá simplesmente refletindo aquilo que é a realidade, são contrafatos, não há argumento. 73% das indústrias, dos industriais, né? O maior gargalo do setor de infraestrutura está no serviço de transporte, né? No transporte de um modo geral, ele aponta essa pesquisa, tá? Por favor. E coloca ali alguns resultados, que eu selecionei alguns, está lá, bem amplo, muito mais do que toda a parte de infraestrutura ali, de energia, saneamento, telecomunicações, o transporte ocupa uma posição muito relevante, é o que afeta toda a produtividade, a nossa competitividade internacional e tudo isso. Por favor. Aí vem na amostra, né? Então, olha lá, 77% está em dois quesitos ali importantes, né? Então sempre ligados a transporte, à infraestrutura das rodovias, né? Então falando rodovias fortemente, porque falando em indústria, a indústria é a que mais utiliza a rodovia. Por favor.
os modais utilizados, aí mostra a pesquisa da rodovia. Praticamente ali, todo mundo respondeu, a 99%, quase 99% é rodovia. Os outros modos de transporte, porque não é tão utilizado pelos industriais, tem aquela parte que é não sabe ou não respondeu, porque não utiliza, não tem ação. Então está lá o aéreo, todos os outros modais, mas as rodovias estão sempre sendo citadas de uma maneira muito contundente. Por favor. O principal problema na logística e operação está lá, a amostra volta, custo, né? O custo é decorrente de deficiência de toda a cadeia logística, de toda a infraestrutura física disponível, né? Então, desde a depreciação acelerada de caminhões, como tempo, né? O precioso tempo de uma carga sendo transportada. Então, isso aí tudo faz parte do chamado custo Brasil, custo logístico, nome todo que a gente pode dar aí. Por favor. Então, o custo do transporte e logística também, a pesquisa mostra que muito alto e alto. Então, 80, não consigo chegar também aqui daqui, não. 80 e poucos por cento foi alto ou muito alto. Então, isso aí é também relevante. A pesquisa foi muito feliz aí de ter detectado tudo isso. Por favor. Isso aí é um trabalho antigo da InterB, lá do meu colega Cláudio Frittstack, que ele mantém e atualiza, tal, mas você vê, o custo logístico brasileiro tem várias fontes disso. Ele coloca ali na faixa de 12% do PIB, né, e comparativamente a vários países. Eu já vi estudos que mostram esse custo logístico do Brasil a 17% do PIB. Então, isso, lógico, depende da metodologia, ele já reflete uma situação muito relevante aí no nosso país. Né? Por favor. Aí vem aqui rapidamente, vou passar essa avaliação. Essa avaliação é corroborada também lá pela essa aí na CNT, né? Essa pesquisa da CNT, que sai todo ano, saiu agora, né? Então, ela reflete aquilo que nós vivenciamos. Quem anda no país, eu tenho a felicidade de estar sempre andando nas rodovias, eu gosto de ver, gosto de aqui, eu uso muito aqui as rodovias do Centro-Oeste. Então, isso aí já desde o tempo da BR-163 que eu trabalhava com isso, e a gente vê exatamente isso. Então, se você olhar ali, eu vou pegar só os três partes, péssima, regular e... são três ali, né? É péssimo, ruim e regular. Então, vai passando para mim, por favor. Ó, quando pega ali, ó, passa só a primeira ali, volta ali, por favor. Ó, rodovia, né? Esse no caso aqui, aeroporto. Aeroporto só tem ali 27% nessa avaliação, né? Pode passar. A parte agora é rodovia, né? Rodovia, metade das rodovias brasileiras, algumas pesquisas chegam até 60%, são consideradas ruim, péssimo, regular. Então, isso já mostra que nós somos um país rodoviário, né? Então, volta, vai passando, por favor. Clique. Cadê? Ah, está aqui? Ah, pô, então, peraí. Então, tá bom. Aqui está pulando. Então, tudo bem. Então, o que nós somos? Um país rodoviário, né, que ele tem só 12% da sua malha, 13% ou 14% da malha rodoviária pavimentada, e desses 14%, 60%, 50% está em estado ruim, péssimo, regular. Então, isso é um grave problema que a gente fala há anos, todo ano é a mesma coisa. Eu estou repetindo aqui o que vem acontecendo há muito tempo, né? Então, aqui, ó, mostra essa parte também da pesquisa de 66%. Essa é outra fonte, né, da CNT, que mostra 66% entre péssimo, ruim ou regular. Tá? Então, aqui volta os outros modais. Então, vai lá, portos, 36%, aí vem cabotagem, 29%, aí todos os outros também têm as suas deficiências. Né? Então, 46% também, pouca gente responde na parte dos industriais, né? Porque não usam tanto as ferrovias, mas mesmo quem usa a ferrovia ainda considera numa situação ruim. Então, aqui, também um trabalho da Carta da Infraestrutura do Cláudio, da InterB, mostra esses valores que refletem por que nós estamos nessa situação. É uma questão histórica, né? Todos nós sabemos disso aí, quem acompanha o mercado. Então, pega ali a média de 2001 a 2020, na rodovia são pífios, 0,41% em média do PIB ao ano que vem sendo investido. E grande parte disso aí da iniciativa privada. Então, ali em 2021, nós estamos com 0,33%.
e se for passando para os outros modos de transporte, na parte de ferrovia é praticamente nulo, né, e vai assim passando para todos os modos, cada vez chegando ao final, no total, no dia, a média de 2001 a 2020, nós estamos ali falando de 0,70% ao ano do PIB, e nós estamos em 2021 com 0,55%, né, só na infraestrutura de transporte, né. E aí nós vemos também que nesse painel lá, o investimento público federal, né, de 2006 a 2021, você vê, no final aqui nós chegamos a praticamente nada de investimento público. Né, investimento público é fundamental na estruturação de um país, a infraestrutura não é a iniciativa privada que vai responder pela infraestrutura de um país. Ela complementa, ela atua, ela tem, isso é outra discussão que a gente pode falar mais adiante. Então, para fechar aqui, ó, a InterB, a modernização da infraestrutura brasileira depende de um... esse é o último... É o último dado que ele colocou, que dá uma média ali que ele calcula, eu já calculei outro número. Ele bota ali 3,64% do PIB por duas décadas, ininterruptamente, ou seja, 3,64% do PIB ao ano durante 20 anos. Já teve o mesmo estudo da InterB, que chegou a 5,5% do PIB. Eu já calculei lá numa conta de padaria, cheguei também a 4, 4,5%, levantando projetos importantes, né? Então, isso aqui mostra que provavelmente o atual desequilíbrio da matriz nacional de transporte não será alterado, não tem mágica, né? Isso aí eu falo ontem até numa entrevista que eu dei na televisão, falei exatamente, não, os próximos 4 anos vamos investir em infraestrutura, não tem mágica, não temos nem projeto para começar, então como é que você vai em 4 anos querer tirar um atraso de tantos e tantos anos? Então não é isso que nós temos que discutir, temos que discutir outra coisa, então eu tenho que falar mais rápido aqui por causa do meu tempo, que dá para a gente discutir muita coisa. Então, nos próximos 15 ou 20 anos, não há ilusão, não podemos ficar com esse sonho que não vai acontecer. Então, os principais desafios que eu vejo, é lógico que é o que todo mundo quer, o equilíbrio da nossa matriz de transporte, investimentos públicos para infraestrutura, legislação, regulação e burocracia, né, sendo combatidas, né, ou modernizadas, ou trabalhadas. A parte de investimento público é uma discussão que eu quero sempre colocar na mesa. Então, o investimento público, para mim, é fundamental dentro da infraestrutura. Então, é uma coisa que dá para a gente discutir, só levantei aqui o desafio. Tá? Então, a matriz aqui, uma fonte que não é... É outro trabalho que eu estou tentando fazer lá na FGV, que é um trabalho para tentar chegar a uma matriz de transporte com dados mais fidedignos, porque isso aqui é atualizado há anos, isso aí não evolui. Aqui essa matriz está com 61%, mas a divergência, a ferrovia não é uma realidade, 21% da matriz. Quer dizer, então nós temos aí algumas deficiências nessa matriz. Mas é um número cabalístico que já vem aí acontecendo há muito tempo. Como é que eu estou aí? Está indo? Tá. E por quê? Porque nossas ferrovias, olha só, o último dado aqui, você pega nas ferrovias, que tem lá 30 mil quilômetros de ferrovia, operacionalmente ali talvez 10 mil, né? Os outros 20 mil estão subutilizados ou abandonadas. E dali dos 10 mil que estão operacionais, quase 70% são minérios. Então, você está falando ali, por isso que vai todo mundo lá para a rodovia, e não tem rodovia. Então, isso é tudo um desafio. Com as autorizadas agora, a gente vê já uma perspectiva boa, um novo marco legal, dá para a gente discutir, muito interessante, estamos apoiando bastante essa nova fase que pode dar uma alavancada nas ferrovias brasileiras. Né? E aí nós temos aqueles dados, né, também lá da pesquisa CNT, 13% das ferrovias pavimentadas, né, uma situação também que não evolui, você não consegue trabalhar, e desses, como eu volto a dizer, dos 14%, lá 50%, 60% em estado muito precário. Então, essa aqui eu selecionei umas fotos que eu gosto muito de mostrar, sempre que todo mundo conhece. Né? Tudo isso é o que acontece na nossa infraestrutura. Fila de caminhão nos portos, as ferrovias congestionadas, isso aí tudo é reflexo da falta de investimento e da matriz de transporte desequilibrada. Né? Temos lá, esses casos são fotos, né, que estão refletidas na pesquisa.
É, temos ali esse caso que eu vivencio há anos, ferrovia, né, isso aí eu conheço, fiz um trabalho na NTT em 2004, exatamente para levantar as ferrovias subutilizadas e abandonadas. Em 2004, eu percorri o Brasil inteiro com uma equipe, nós fomos em loco, foram 15 trechos ferroviários no Brasil inteiro, do Rio Grande do Sul ao Nordeste, vendo isso aí em loco. E até hoje isso aqui praticamente é a mesma coisa. Então, nós estamos falando ali de invasões de faixas ferroviárias, que é gravíssimo no Brasil. Estamos falando em ferrovias cruzando cidades. Antes de eu querer construir novas ferrovias, eu tenho que resolver todos os gargalos. Tenho que fazer variantes, eu tenho que acabar com passagens em nível, que o Brasil é recordista mundial de passagens em nível. E portos precários, sem integração modal, acessos terrestres ruins. Então, nós temos aí várias situações, falta de incentivo à cabotagem. Né, doutor Rezano? Temos que trabalhar nisso, é isso que nós estamos, mudar a matriz da cabotagem também, né? E isso que eu venho também estudando muito, que eu gosto muito da parte hidroviária fluvial, né? Então isso aí é muito importante, nós não temos hidrovias, temos vias navegáveis, então isso aí precisa mudar também dentro da matriz de transporte, né? Os terminais intermodais sem investimentos. Tu faz parte da visão sistêmica do transporte, ninguém fala em dutovias no Brasil. Então, isso aí é fundamental, mineroduto, óleo, tudo que pode transportar por dutos. Então, entraves tributários, burocráticos, falta de... A multimodalidade, ela ainda precisa ser aperfeiçoada, tem aí o DTE que está em desenvolvimento, precisa ter o conceito da multimodalidade, não a intermodalidade que nós praticamos hoje, que ela é necessária, mas a multimodalidade é fundamental no país. Então, fechando aqui, ó, a necessidade realmente de manutenções permanentes e obras de pavimentações, correções, traçados, duplicações de rodovia. Isso é investimento que é bastante exequível. Se eu não tenho dinheiro para novas rodovias, se eu não tenho dinheiro público para novos projetos, eu tenho que colocar ou melhorar aquilo que eu tenho. Então, ou desenvolver projetos, eu tenho que reativar a engenharia consultiva nacional. Eu sou originário da engenharia consultiva. Então, isso é fundamental, desenvolver projetos. Não adianta eu ter dinheiro se eu não tiver projetos. Né? Cadê os projetos básicos que nós temos aqui? Então, é fácil você fazer orçamentos, fazer em cima de Google Earth, fazendo traçados e avaliando por quilômetros, reais por quilômetro, dólares por quilômetro, baseado em benchmark. Isso não está correto. Né? Então, precisamos trabalhar isso. É uma luta, né? A necessidade de melhoria das condições do acesso terrestre aos portos e construção de terminais multimodais. Então, isso tudo, o Brasil precisa investir fortemente em ferrovias e hidrovias para o escoamento da produção agrícola e industrial, combustíveis e contêineres. Nós não temos isso aí, né? Então, precisamos. Então, eu botei só aqui algumas coisas para discussão. E tem outras mil aí, né? Então, eu tentei só acelerar aqui para fazer. Era isso que eu tinha que falar, não falei tudo que eu gostaria, mas... Mas não terminou, professor, nós vamos ter mais um tempo. Então, ainda. Tá bom. Fica tranquilo, nós vamos só fazer... Desculpa a correria, né, mas eu... De forma cumpri, nenhuma. Cumpri tá o tempo ou não? Cumpri? Excelente, na então, risca. Tá bom, obrigado. É sempre uma aula magna ouvir o professor Marcos. E agora nós vamos tratar de um tema importantíssimo. Pelo que o professor nos traz de informações, nós temos um déficit de investimento num ambiente especificamente de infraestrutura, que oferece uma série de riscos para a nossa população. E o custo dos acidentes ou a ineficiência que a ausência do investimento público acarreta no setor de logística, de uma forma geral, não está contabilizado em nenhum dos números que nós temos aqui. Até é importante pensar numa pesquisa sobre isso, qual é o impacto do custo de manutenção dos equipamentos quando não se tem uma infraestrutura adequada. E, para minha surpresa, conheci a Camila agora de pouco, no café, fiquei super feliz de saber que existe um projeto em desenvolvimento, e ela vai contar isso para nós, que trata de uma metodologia para análise e desenvolvimento de melhorias e de riscos dentro do modal rodoviário. Então, antes de passar a palavra para a Camila abordar esse aspecto, a Camila é graduada em Engenharia Civil pela Universidade Federal de Santa Catarina, conclui um mestrado e doutorado em Engenharia Civil na área de concentração de infraestrutura e gerência viária,
Atualmente é coordenadora de segurança viária no Laboratório de Transportes e Logística, atua na coordenação de projetos e treinamentos envolvendo a metodologia IRAP, Programa Internacional de Avaliação de Vias, é membro do Comitê Técnico Global, Global Technical Committee, de TC, do IRAP. Camila, com você. Boa tarde a todos. Agradeço muito o convite para participar desse evento de grande importância para o Brasil. Então, como o André já fez uma introdução, eu vou apresentar hoje a metodologia IRAP, que é o Programa Internacional de Avaliação de Rodovias, que busca melhorar as condições de segurança viária das rodovias. Então, o mundo sem rodovias de alto risco é um desafio global, né? Então, eu vou apresentar algumas iniciativas globais e também brasileiras para redução desses números, né? Então, é um custo da omissão inaceitável, né? Envolve custos logísticos, custos humanitários, enfim, custos de todos os aspectos, né? Então, as fatalidades, nós temos as mortes e as lesões graves, né, que ocorrem todos os dias no mundo, né? Então, a cada dia, 3.500 pessoas morrem em acidentes nas estradas em todo o mundo. É uma realidade oculta, então, e 24 trilhões de dólares são gastos na comunidade com acidentes até 2030 no mundo. Como o professor Marcos Quintela comentou, estimativa de 0,41 investimento do PIB, investimento em infraestrutura viária, e vários estudos apontam 3% do PIB mundial, de cada dos países, né? É um estudo mundial, 3% do PIB está relacionado ao custos com os acidentes de trânsito, né? Então, se fosse reverter todo esse custo, né, gasto com a parte hospitalar, com previdência, enfim, com todos esses custos que estão envolvidos, a gente teria rodovias de maior qualidade. Desculpa. Então, diversas iniciativas globais, né, estão sendo realizadas. Então, aqui é um mapa, né, onde mostra as mortes nas rodovias. E aqui, no caso do Brasil, nós temos 19,7 mortes a cada 10 mil habitantes anualmente. E todos esses... essas iniciativas globais, eles estão enfocadas em sistemas seguros, né, que é uma abordagem diferente da abordagem tradicional de segurança viária, onde a responsabilidade pelos sinistros de trânsito, que na verdade o conceito de acidentes está sendo trocado por sinistros, né, porque acidentes não podem ser evitados e os sinistros de trânsito podem ser evitados, conforme eu vou mostrar aqui na frente. Então, o sistema seguro envolve... basicamente, pessoas mais seguras, né, motoristas e usuários de vias mais seguras, velocidades mais seguras, vias mais seguras e velocidades mais seguras. Então, o sistema seguro em operação, ele vai iniciar, né, então, com uma educação que vai reduzir os erros, fiscalização que vai reduzir os erros deliberados pelos usuários, infraestrutura que reduz os riscos de uma possível colisão e as suas consequências, né? Tanto mortes como lesões graves ou leves, enfim. Veículos, né? A qualidade dos veículos, né? Do sistema de segurança dos veículos também reduzem o impacto em caso de colisão. E velocidades seguras reduzem a severidade de um impacto. Então, quando todos esses fatores, né, estiverem em equilíbrio, nós vamos ter um sistema seguro e mesmo que um sinistro ocorra, será de menor gravidade.
Então, essa abordagem de sistema seguro é uma abordagem que está sendo estabelecida em todo o mundo, né? Depois eu mostraria as décadas de ação pela segurança no trânsito, e prevê que humanos cometem erros, né? Que são vulneráveis às lesões. É uma responsabilidade compartilhada, então não é o usuário que cometeu um erro, mas sim todo o sistema que não teve uma adequada resposta. Nenhuma morte ou lesão grave é aceitável e bota em xeque, então, uma visão proativa versus uma visão reativa do sinistro de trânsito, né? Então, o que a gente pode fazer para evitar com que os sinistros ocorram, né, e não contabilizar o número de mortes? Então, a abordagem tradicional de segurança rodoviária, ela tem como foco o número de colisões, coloca o usuário como o grande responsável pelo sinistro de trânsito, né, os usuários das vias, e estabelece o número de ideal de vítimas fatais e lesões graves. Já no sistema seguro, né, então, o foco não é somente as colisões, mas a redução de vítimas fatais e lesões graves também. O enfoque é que o ser humano comete erros, né, e é frágil, e quem projeta o sistema também é responsável por toda a consequência que pode vir a trazer. E a eliminação de vítimas fatais e lesões graves, né? Então, dentro desses aspectos, né, nós temos os conceitos de rodovias que perdoam, ou seja, independente se o usuário comete ou não um erro, né, que todo mundo é passível de erro, esse erro não pode causar a sua vida ou ter uma lesão grave em função disso. Então, para isso, nós temos esse conceito de rodovias que perdoam. Então, ao invés de colocar a culpa no usuário, é uma responsabilidade compartilhada entre o projetista, entre o administrador da via, entre o próprio usuário, enfim, todo o sistema. Sobre o IRAP especificamente, ele é um programa internacional de avaliação de vias, né, uma organização sem fins lucrativos, que tem como a visão um mundo livre de vias de alto risco, né? Então, ele propõe inspeção de vias, classificação por estrelas e os planos de investimento para vias mais seguras. Dentro dessa metodologia, né, mais de 100 países já aplicaram a metodologia IRAP e mais de um milhão de quilômetros já foram avaliados. Então, aqui é um breve histórico do IRAP, né? Então, ele começou em 99 na Europa, então foi sendo difundido, né? Começou com EuroRAP, o Programa Europeu de Avaliação de Vias. Depois passou para a Austrália, Nova Zelândia, enfim, vários países, 2008 China RAP. E, por fim, aqui em 2019, o Brasil teve agora o Programa Brasileiro de Avaliação de Risco de Rodovias, lançado pelo DENIT também, né, o Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes. E essa metodologia está alinhada com várias iniciativas globais, né, de melhoria das condições de segurança viária. O IRAP possui alguns centros de excelência no mundo, né, e o Comitê Técnico Global. Então, eu representando aqui o Labitrans, nós somos um dos centros de excelência do IRAP no mundo, sendo único aqui no Brasil. Então, a gente tem grande orgulho de estar entre organizações da Austrália, do Reino Unido, né, Países Baixos, Coreia, México, enfim. É um orgulho bastante grande para nós estarmos entre esse hall de entidades aqui. Várias iniciativas globais, então, como eu comentei, já buscam a segurança no trânsito, né? Então, em 2010, foi lançada a primeira década de ação pela segurança no trânsito, né, pela ONU, em parceria com a OMS, a Organização Mundial de Saúde, estabelecendo 5 pilares de ações para melhoria da segurança viária. Em 2020, esse plano foi renovado, então nós estamos na segunda década de ação pela segurança no trânsito, que busca, então, alguns pilares de desenvolvimento. Então, na área de vias seguras, que é o enfoque do IRAP,
O IRAP está alinhado também aos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, né, da ONU, com a meta 3.6, que até 2030 reduzir pela metade o número de lesões, de mortes e lesões por acidentes de trânsito, e alinhado com as metas globais de desempenho para a segurança no trânsito, né, com a meta 3 da Agenda 2030 e a meta 4, que é melhorar as condições das vias para todos os usuários, com uma classificação 3 estrelas ou mais. Em relação ao Brasil, nós temos o PENATRANS, que é o Plano Nacional de Redução de Mortes e Lesões no Trânsito, né? Então, partiu de uma resolução do CONTRAN em 2018, que passou a lei, e agora em 2021 esse plano foi renovado, né? Então, foi atualizado com várias metas e objetivos ali para redução do número de mortes até 2028. Então, a metodologia IRAP, ela possui algumas etapas, né, que seria a inspeção das vias ou avaliação de projetos. Todas essas imagens da via são codificadas a cada 100 metros. Processamento dos dados, com dados de apoio e dados operacionais. É gerada, então, uma classificação por estrelas, então, variando de uma estrela, vias que oferecem um menor segurança aos usuários, e 5 estrelas para que oferecem as melhores condições aos usuários. E, por fim, é gerado um plano de investimento. Então, de forma mais rápida, então, a partir do levantamento das imagens, né, por meio de uma câmera de ação, por exemplo, uma câmera GoPro, a gente consegue extrair essas informações a cada 100 metros das vias. É gerado uma nota de classificação por estrela que representa o risco que a infraestrutura, somente a infraestrutura, oferece aos usuários. E com isso, né, gerada essa classificação por estrela, nós temos os planos de investimento, que aí sim a gente avalia o número de mortes e feridos graves ocorridos naquele trecho de estudo, e fazemos uma avaliação econômica de acordo com o benefício-custo do número de mortes e feridos graves salvos com aquela implementação de engenharia. Então, aqui é uma imagem, por exemplo, de uma avaliação realizada pelo IRAP. Então, a cada 100 metros, nós avaliamos diversos atributos viários, né, inclusive acostamento, o tipo de pista, se tem infraestrutura para motos, aí é para bicicletas e pedestres, a curvatura e qual é a qualidade, o tipo, se tem interseção, qual o tipo, canteiro central, enfim. É um raio-x da via a cada 100 metros que nós fazemos com o IRAP. Então, a partir disso, né, e com os dados operacionais, como volume de tráfego e velocidade, são geradas a classificação por estrela, que variam de 1 a 5 estrelas, de acordo com usuários das vias. Então, nós podemos ter classificações diferentes para ocupantes de veículos e pedestres, por exemplo. E, por fim, é gerado um plano de investimento. O que seria esse plano, né? Então, ele faz uma avaliação, tem 92 contramedidas que o IRAP avalia, né? Desde melhoria da sinalização, construção de terceira pista, terceira faixa, sonorizadores no acostamento, várias contramedidas relacionadas a pedestres e ciclistas, e faz uma relação de óbitos e lesões graves evitados e qual seria o benefício-custo se caso essa medida fosse implementada ao longo de um projeto. Normalmente a gente faz ao longo de 20 anos. Então, cada contramedida, aqui em laranja, né, é apresentado um plano, né? Cada contramedida, por exemplo, defensa na borda da pista, lado do condutor, sonorizadores, pavimentar acostamento, enfim, diversas contramedidas de engenharia. E qual que seria o custo para implementar todas essas contramedidas e o benefício-custo que a gente terá ao longo de 20 anos em relação ao número de mortes. Então, é uma medida objetiva, né? Então, ao longo de 20 anos, por exemplo, o investimento em numa defensa, por exemplo, ao longo de um projeto ali específico, a gente vai ter um retorno de 7 vezes o investimento realizado. Então,
esse plano de investimento, né, até o Banco Mundial e o BID, enfim, diversos bancos de fomento estão utilizando a metodologia RAP em todo o mundo para investir em infraestrutura. Aqui no Brasil, a gente tem... E aí todas as contramedidas são apresentadas por meio de mapa, né, com a localização exata de onde ela é proposta. Aqui um exemplo, antes e depois, já estou terminando, André. Esse eu acho que é o último slide. É um exemplo da classificação antes e depois. Por exemplo, na situação atual, por exemplo, desse caso que nós avaliamos, acabou o tempo. Não fui eu. Não tem um botão aqui. Beleza. Então, a situação atual seria maior concentração em classificação uma estrela, né, que representa maior risco aos usuários, uma e duas estrelas. E a meta, né, dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, por exemplo, são três estrelas ou mais. Então, após a implementação das contramedidas, né, nós vemos que tem dois pontos somente lá com classificação uma estrela, que poderiam sofrer uma intervenção específica, e o restante, quase que a totalidade, representa três estrelas ou mais. Então, nós conseguimos ver aonde que vai estar os investimentos, né, cada ponto da rodovia, e quais os benefícios que ela vai trazer ao longo do tempo. Então, era isso. Então, o IRAP busca um mundo livre de vias de alto risco. Obrigada e desculpe o tempo. Obrigado, Camila. Sua apresentação foi inspiradora, viu? Posso dizer para você que o professor Marcos Quintela deu esse panorama do custo que nós temos pela ausência da infraestrutura de qualidade e o que falta para a gente fazer. E você traz aqui uma visão de futuro, dizendo que é possível pensar em reduzir esse custo no que diz respeito ao benefício para a nossa cadeia logística como um todo. E aqui, voltando agora para um dos temas que o professor também comentou, Gustavo, que tem a ver com as ferrovias. Nós sabemos da importância do modal ferroviário no Brasil e da carência de investimentos que nós tivemos ao longo dos anos. Mas tem uma pergunta que eu queria fazer para você, que eu acho que na sua apresentação, mesmo sem saber, provavelmente você vai responder. Como é que a gente faz para integrar o sistema rodoviário com o ferroviário e também nessa visão multidisciplinar envolvendo os portos de uma forma geral? Quer dizer, acho que você vai conseguir mostrar um pouco para nós no cenário do Nordeste, certo? Exatamente. Obrigado, André. Bom, boa tarde a todos e a todas. Jussara, muito obrigado mais uma vez pela oportunidade de estar aqui falando em nome da Bamin e trazer um pouco das oportunidades, como o André comentou, em relação à logística no Nordeste, né, no Brasil. Então, aqui a gente traz uma perspectiva diferente, né, mostrar os problemas. A gente vem discutindo problemas, vem discutindo questões aqui durante as diversas apresentações que a gente teve. Então, vamos transformar esses problemas em oportunidade, né, e ver onde que a gente pode, o Brasil pode investir e melhorar a sua logística. Né. Tem a apresentação? Podem colocar, por favor? Então, como eu falei, a gente vai discutir oportunidades na infraestrutura logística no Nordeste do Brasil. O foco aqui na apresentação é a logística de grandes volumes, né, focada em granel mineral e granéis sólidos em geral, né, mineração e agronegócio. Vou aqui ter a audácia de falar um pouco de agronegócio do lado do Thiago, com certeza a gente vai ter uma aula aqui na sequência da apresentação. Mas antes de entrar especificamente no tema, vamos só fazer uma pequena apresentação aqui do que a Bamin está fazendo e como que a gente se insere nessa questão da logística e da necessidade de infraestrutura, né? Então, a Bamin é uma mineradora. Nós desenvolvemos um depósito de minério de ferro no município de Caetité, no sul da Bahia. E em função do volume que o nosso projeto prevê de produção, a gente vai ter um pico de produção de até 26 milhões de toneladas. Então, a Bamin tem que desenvolver a infraestrutura logística para o escoamento desse produto, né? Então, hoje, a região não conta com a infraestrutura que seja capaz de transportar todo esse volume.
Então, por isso, em 2021, a Bamin ganhou, participou do leilão e ganhou a concessão da FIOL, da Ferrovia de Entregação Oeste-Leste, do trecho que vai de Caetité até o Porto Sul, na cidade de Ilhéus, né? São 537 quilômetros de alta capacidade e eficiência, e esse trecho ele é capaz de transportar até 60 milhões de toneladas por ano, né? E para completar, para fechar esse circuito, esse corredor logístico, a Bamin também desenvolve o Porto Sul, que é um porto de águas profundas, como eu falei, na cidade de Ilhéus, com capacidade de embarque de até 40 milhões de toneladas e navios de 220 mil toneladas. Ou seja, um corredor aí adequado para esse volume de carga e com a eficiência necessária que a gente precisa para dar viabilidade ao nosso projeto de mineração, né? Mas como pode ser visto, a capacidade desse corredor que está sendo implementada, ela é muito maior do que a Bamin vai utilizar, né? Então, contando que a FIOL pode transportar 60 milhões de toneladas por ano, a Bamin vai usar 40% desse volume. Então, dada a disponibilidade de capacidade que esse corredor tem, nós, na Bamin, partimos para avaliar outras cargas, outras oportunidades que complementem aí o volume e ocupem essa capacidade que possam aproveitar desse corredor também, né? Daí surgem as oportunidades que a gente vai comentar aqui na região Nordeste, né? Então, a primeira área que a gente que gostaria de trazer aqui é a mineração, né? Então, a primeira oportunidade que a gente tem é a própria Bamin, né? A Bamin, hoje, nós temos uma operação que está limitada a 1 milhão de toneladas por ano, porque justamente não contamos com infraestrutura para aumentá-la, né? Então, hoje, a Bamin ela opera, a gente tem uma operação que utiliza ferrovia existente, utiliza rodovia, utiliza portos de baixa capacidade, que não é adequado para o volume que a gente quer operar, né? Então, a própria Bamin é uma oportunidade, né? Que a gente está desenvolvendo essa infraestrutura, e que eu posso dizer aqui que a gente gostaria que essa infraestrutura estivesse lá, ou que existissem investimentos nessa infraestrutura. A Bamin está tendo que fazer esse investimento justamente por falta dessa infraestrutura. E aí, ao somar o projeto de mineração com o projeto logístico, a gente acaba tendo um projeto muito grande, né? Então, de capital muito intensivo e com todas as complexidades aí de um projeto desse tamanho, né? O projeto da Bamin hoje, a gente está falando de um investimento de 20 bilhões de reais, né? Que hoje o cronograma prevê o início da operação em 2026, né? Então, a Bamin em si já é uma oportunidade. Seguindo aí no estado da Bahia, né? A gente fez uma análise, essa área alaranjada em torno da linha da FIOL, que é essa linha verde clara aí. A gente fez uma análise aí, aproximadamente 100 quilômetros a norte e a sul da linha da FIOL, e cada pontinho verde desses que vocês veem aí no mapa é um projeto de mineração esperando por infraestrutura para ser desenvolvido, né? E aqui a gente cai num dilema, né? Porque a infraestrutura, ela demanda a carga, obviamente, foi falado aqui mais cedo, que ferrovia sem transporte, sem carga, é sucata. E os projetos demandam infraestrutura, né? Então, a gente fica meio ovo e a galinha. Quem vem primeiro, é a carga ou a infraestrutura, né? Então, a gente tem que começar a fazer esse ciclo girar, e o projeto da Bamin, ele justamente faz isso. Ele coloca a primeira etapa dessa infraestrutura, e a nossa expectativa é que esses outros projetos, vão ser desenvolvidos e vão poder usufruir dessa infraestrutura. E expandindo um pouco a nossa análise, aquele ponto mais abaixo no mapa ali é o norte de Minas Gerais, para quem conhece aquela região de Salinas, região das melhores cachaças mineiras aí, e que tem um grande depósito, grandes depósitos já identificados de minério de ferro, né? Ali são mais de 7 bilhões de toneladas de recursos de minério de ferro, já mapeados e ainda não desenvolvidos, justamente pela falta de infraestrutura, né? Então, também a gente entende que essa é uma região que pode e que vai usufruir aí do corredor da FIOL, através de um ramal ligando ali a região do norte de Minas até a FIOL, e fio escoamento através do Porto Sul, né? Então, só pegar essa pequena região aí da Bahia, a gente já tem vários projetos em mineração
que aguardam por essa infraestrutura para serem desenvolvidos, né? É, expandindo um pouco para outras áreas, a FIOL, ela também vai servir, né, ao agronegócio, né? A complementação da ferrovia, a partir de Caetité para o interior, ela chega à região oeste da Bahia, que hoje é uma das maiores áreas produtoras do país, e então a gente se atreveu aí a estudar um pouquinho do agronegócio, contando inclusive com o apoio da Exalc Log nessa análise. E aqui eu trago um dado da CNA, que ele é muito emblemático, porque a CNA ela divide o Brasil através do paralelo 16, ali, mais ou menos, cortando Minas Gerais e Mato Grosso do Sul. E o primeiro dado que é interessante é que a produção nessa área ela cresceu 7,2 milhões de toneladas por ano nos últimos 12 anos. Né? Acho que não vai conseguir ver, mas... o sistema de embarque de Barca Arena ou de São Luís, eles operam atualmente em torno de 12, 13 milhões. Ou seja, a cada 2 anos, a gente precisa ou precisou implantar um sistema como Barca Arena ou São Luís para acomodar o crescimento da produção. Né? Isso nos últimos 12 anos. O problema aqui está o seguinte, que no ano de 2021, a área acima do paralelo 16, ela produziu 64% da produção de milho e soja do Brasil, só que apenas 31% das exportações foram feitas pela região. Né? O restante foi teve que utilizar a infraestrutura de transporte e exportação dos portos do Sul e do Sudeste, mostrando aí uma clara ineficiência, um desbalanceamento. Né? Então, aqui é importante. Olha que a importância desse dado, né? A oportunidade que existe aqui de uma área que há anos aumenta a sua produção de maneira constante, né? E a carência de infraestrutura para escoamento dessa produção. Né? E por último, outro ponto interessante nessa pesquisa e nessas discussões que a gente tem com o setor do agronegócio para a utilização do corredor da FIOL e do Porto Sul, eles também trazem um outro ponto que algumas culturas, a exemplo do milho, que produz um hectare, uma cultura de milho, ele produz muito mais por hectare do que a soja, por exemplo, porém ele carece de uma logística mais competitiva. Então, hoje, essa produção ela é inibida, ou seja, os produtores eles evitam ou não plantam todo o potencial que poderiam ter do milho, justamente pela falta de infraestrutura. Né? Então, a gente vê aqui outra oportunidade, né? A logística colocada, o fornecimento de infraestrutura e eficiência e custo, possibilitando a cultura de outros produtos que vão demandar mais, que vão gerar mais volume para transporte. Né? E por que esse retrato? Né? Então, por que a gente traz toda essa questão aqui em relação à infraestrutura, principalmente falando de ferrovias e portos? Né? Então, hoje, na região Nordeste, a malha atual ela é de baixa densidade, isso foi comentado aqui em outros painéis, né? E vários trechos são desativados. Né? Então, a ferrovia ela é pouca, ela é ineficiente e, em muitos pontos, ela não nem funciona. Né? E os novos projetos da região são projetos que ainda demandam, como o caso da FIOL, como o caso da Transnordestina, são projetos que ainda vão demandar um longo prazo de construção. Né? Então, a gente precisa fomentar realmente a implantação e o desenvolvimento das ferrovias na região para atender toda essa demanda que a gente está colocando. E em portos a situação ela é similar. Né? A gente tem, no Nordeste, são poucos terminais com estruturas limitadas e de baixo calado. Né? Foi comentado aqui também a questão da competitividade através da utilização de navios cada vez maiores, essa é uma demanda que o mercado traz e que hoje os portos do Nordeste não conseguem atender, né, porque realmente são portos com capacidade para respeito de navios de porte menor. Então, esse é o que a gente vive lá na exportação da Bamin, né, o porto que a gente utiliza para exportação é um porto limitado também. E outra questão é a questão de acesso, né? A gente foi falado aqui de rodovias, de qualidade de rodovias, então a gente também tem problemas com acesso aos portos. Né? Por fim, então, dado todo esse cenário,
E quais os pontos relevantes que a gente traz aqui, que são fundamentais para que esse quadro mude, né? Então, o primeiro ponto é o arcabouço jurídico e regulatório, né? Aqui a gente está na casa da regulação, ela é fundamental, e que novos mecanismos sejam criados e favoreçam oportunidades do investimento privado, né? Então, aqui cabe citar o novo marco das ferrovias, que foi um divisor de águas no setor ferroviário, citar a BR do Mar também, que tem um potencial aí de revolucionar o setor. Então, iniciativas como essa, que deem oportunidades e segurança jurídica, são fundamentais para que esses projetos sejam viabilizados. Como o professor Marcos colocou, a questão do investimento público, a gente concorda, né? O investimento público ele é fundamental para em áreas críticas e áreas estratégicas. Às vezes, o investimento público ele pode ser esse primeiro passo, né? Desse dilema que a gente colocou em relação ao que vem primeiro, a carga ou a infraestrutura. Então, a gente concorda que o investimento público ele tem que combinar com o investimento privado, e os dois trabalhando de maneira complementar, né? Além disso, ferramentas de fomento e investimento em infraestrutura, né? Incluindo os bancos de desenvolvimento. A gente teve participação aqui do BNDES, do BNB, eles são fundamentais no fomento à infraestrutura, e além de outros mecanismos, como as debêntures incentivadas, outras fontes de financiamento, porque, como falado, são investimentos de capital intensivo, né? Então, é necessário que essas ferramentas para o financiamento dos projetos aconteçam. E, por fim, a questão da estabilidade econômica, né? Isso aqui não é um desafio só do Brasil, é um desafio mundial, né? Então, a gente viveu aí nos últimos meses, anos, né? Um aumento de custo de implantação muito significativo, né? Então, os CAPEX dos projetos de infraestrutura, eles subiram muito de maneira significativa nos últimos anos, né? Questões macroeconômicas, né, como taxa de juros, né, a gente estava com a Selic a 2%, estamos com a Selic a 14%, juros dos americanos e no mundo inteiro próximo a zero, agora subindo, né, e taxas de câmbio também com uma alta volatilidade, são dificultadores que a gente tem, porque quando a gente está falando de infraestrutura, nós estamos falando em projetos que têm uma vida aí de 20, 30 anos dentro dos seus fluxos de caixa, né, e se a gente tem todas essas variáveis alterando o tempo todo, fica muito difícil prever cenários e prever como que será aí a questão econômica durante a vida desses projetos, né? Como eu falei, não é um problema brasileiro, é um problema mundial, e que a gente tem que estar sempre atento e buscar alternativas aí que viabilizem esses investimentos. Bom, então, bom, esse era o que eu tinha aí para compartilhar com vocês. Muito obrigado, Gustavo. Excelente apresentação. Ato falho da minha parte. Esqueci de passar aqui o currículo do meu amigo Gustavo, graduado em Engenharia Mecânica pela UFMG, MBA em Gestão de Projetos pelo IBMEC, mestre em Finanças pela Universidade de SEMA da Argentina, atuou por 18 anos em grandes empreendimentos de mineração e infraestrutura no Brasil, Argentina, Canadá, África, cidadão do mundo, hein? E empresas como Vale e MRN. Atualmente é diretor de operação de ferrovias da Bamin, responsável pelo desenvolvimento do trecho 1 da ferrovia de integração Oeste-Leste FIOL. Parabéns, Gustavo. Bom, agora vamos ter uma visão do Tiago Guilherme sobre a importância da infraestrutura e logística no agronegócio. Como é que a gente pode utilizar todas essas informações aqui para tornar o agro mais forte e poderoso, mais do que já é? O Tiago é engenheiro agrônomo com área de concentração em economia e administração pela USP, mestre em engenharia de sistemas logísticos pela Poli, pela Escola Politécnica da USP de São Paulo, doutor em economia aplicada pela Esalq, atualmente é coordenador geral do grupo de pesquisa e extensão em logística agroindustrial da Esalq. É professor da pós-graduação na área de logística do agronegócio. Mais um professor na mesa. Vamos lá, Tiago. Pessoal, boa
Boa tarde a todos, né? Gostaria de agradecer o convite de estar aqui, Ana Jussara, do Instituto BESC, todos aqui presentes também, sejam presencialmente, sejam também aqueles online, né? E eu gostaria de falar hoje a respeito, então, da logística do agronegócio, né? E, para o agronegócio, né, a logística aí é considerada como uma grande vilã, né? As coisas estão mudando um pouco, a gente vai entender aí que o Brasil já não é mais aquele Brasil de 10 anos atrás, muita coisa foi feita aí ao longo desses últimos anos, tem ajudado a melhorar a nossa logística, mas de fato, hoje, para o agronegócio, aí, a logística tira a nossa competitividade, né? E o agronegócio tem aí dado um bom exemplo, né, de produção, né, um bom exemplo aí, de resiliência em cenários de crise econômica, né? A gente vivencia agora um cenário de uma alta do ciclo de commodities, né? Ainda mais com esse cenário de juros elevado, com esse cenário, desculpa, de dólar elevado, isso favorece bastante aí o agronegócio, né? Bom, nessa linha, eu sempre gosto de comentar aí e relembrar, né? Aqui relembrar, né? Porque todos são da logística, né? Deixa eu ver numa olhada aí a definição mais simples do que vem a ser logística, que agora a gente está mudando um pouco essa definição, né? Mas basicamente é fazer com que essas coisas cheguem no lugar certo, na hora certa, em condições adequadas e que se gaste o menos possível com isso. Sempre com esse viés econômico, né? Mas agora o mundo tem demandado novas abordagens para a logística. Não necessariamente esse viés econômico, ele é o mais importante, né? Nós temos aí também o viés da preocupação com a segurança alimentar, quando se fala em agronegócio, e também o viés aí, da agenda ESG, né? Com a agenda aí da sustentabilidade. Bom, nessa linha, né, vocês podem visualizar aí, tem três figurinhas que remetem a diferentes logísticas agroindustriais ou logísticas do agronegócio, né? A boa notícia é que nenhuma delas se refere ao Brasil, mas não necessariamente quer dizer que a gente está tão bem assim na nossa logística, né? As coisas têm melhorado e tem muitas oportunidades para o Brasil. Então, quando a gente fala em agronegócio, olha, hoje, certamente, aí, o agronegócio ele é aí um dos grandes clientes, talvez, para não falar o maior cliente da logística do Brasil, né? Talvez concorre diretamente aí com o setor de mineração para ver quem que tem o maior volume, né? Em termos de PIB, o agronegócio brasileiro representa aí quase que um quarto do nosso PIB, né? E o Brasil produz mais de 1 bilhão de toneladas de carga, né? Mais de 1 bilhão, na verdade, de toneladas de produtos, de uma forma geral, agrícolas, que são revertidos em toneladas. E mais especificamente ainda, a gente vivencia uma produção que ela é altamente pulverizada em todo o Brasil, né? Então, a distância média de transporte hoje no setor do agronegócio é de 1.200 quilômetros, né? Com uma grande dependência aí, das rodovias para fazer essas movimentações, o que encarece bastante a nossa estrutura logística e ainda tem um outro efeito por trás, que é a sazonalidade, né? Então, a gente não consegue produzir soja o ano inteiro, né? Se produz soja numa janela específica de tempo. Então, isso cria uma grande volatilidade no preço do frete, né? O preço do frete rodoviário no Brasil para o transporte de commodities agrícolas, ele é altamente volátil, né? Ele chega a ser mais volátil aí do que o Bitcoin em alguns momentos, né? Justamente em função desses efeitos aí de oferta e demanda associados a essa questão da sazonalidade. Bom, nessa linha, né, o Ministério da Agricultura, né, Pecuária e Abastecimento, dá conta de que a nossa produção vai aumentar aí, principalmente de grãos, por volta de 30 a 35% nos próximos 10 anos. Isso é muita coisa, né? Já se trabalha com a marca aí de uma produção para o próximo ano aí de 300 milhões de toneladas de grãos. É muito volume, né? Em média, né, se a gente arredondar aí, cada brasileiro tem o equivalente a uma cabeça de boi, né, e uma tonelada de grãos, né, em média, para se ter uma referência, né? Bom, nessa linha, quando a gente fala em logística, nós temos aí uma série de desafios, não só relacionados ao transporte, mas também à armazenagem, que eu gostaria de fazer aí alguns adendos no final aí da apresentação. E nesse sentido, a iniciativa pública e privada tem atuado
de uma série de formas aí, para melhorar ou, em alguns momentos, aí, atrapalhar um pouco a nossa logística, né? Então, nessa linha, tudo isso acaba afetando os nossos custos, né? Riscos, perdas, competitividade, né? Em termos de perda, né? Nós observamos aí, no caso de grãos especificamente, que, olha, o Brasil perde um pouco ali nessa logística, e esse um pouco representa uma conta algo em torno de 5 bi, de reais por ano, né, em função das perdas que acontecem nas diversas atividades logísticas aí, do setor de grãos. Né. Para fins de grandeza, né, a participação hoje do custo logístico, tá, do preço médio, né, da soja entregue no porto, é algo em torno aí de 30%, né? É bastante, né? Então, o produtor rural que está produzindo lá no campo, ele já é descontado logo de cara, na média aí de 30% a 40%, né, somente com as atividades da logística, né? Quando a gente fala do milho, essa participação ela chega a duplicar, né, dado que o preço do milho aí, ele é por volta de metade do preço da soja, ele tem o mesmo custo logístico aí, do que da soja. Bom, isso daqui todos estão carecas aí de saber, né, a matriz de transporte no Brasil, e ela não é diferente para o setor do agronegócio, né? A gente tem uma matriz totalmente desbalanceada, né, que é rodoviarista, para um país de dimensões continentais, principalmente no segmento do agronegócio, que tem uma grande produção interiorizada, né, e isso é reflexo aí de uma oferta de infraestrutura também descompensada, né, nós temos aí 211 mil quilômetros de rodovia, frente a apenas aí 30 mil quilômetros de ferrovia, sendo que desses 30 mil quilômetros, apenas um terço de fato tem operação comercial, né, e uma pequena extensão aí hidroviária que está muito concentrada na região norte do país, né. Quando a gente faz aí... Bom, lá no Exalc Log nós fazemos um estudo com o ESG, que é o equivalente ao Ministério da Agricultura dos Estados Unidos, para comparar a competitividade de custos logísticos, né, do setor do agronegócio para diferentes corredores logísticos para abastecer tanto a Europa quanto a Ásia versus os Estados Unidos. Né? E nessa linha, o Brasil, nos últimos meses, aí nos últimos dois anos, durante a pandemia, melhorou bastante a competitividade dos seus custos logísticos, né? Agora, os Estados Unidos, ele de fato é bastante competitivo para colocar produto, né, na Europa e na Ásia, principalmente em função de ter uma matriz que basicamente é inversa da nossa. Hoje, para a movimentação de grãos, né, basicamente os Estados Unidos aí movimenta 50% por hidrovias, né? Enquanto que o Brasil aqui a gente movimenta mais 50% por rodovias, né? Isso causa, né, uma perda de competitividade. E lembrando, como é uma commodity, o preço ele é formado no mercado internacional, né? Os produtores são tomadores de preço, então o importador ele está vendo a conta final, qual que é o mais barato, né, para se comprar. E nesse sentido, né, obviamente, se a gente melhora a nossa logística, a gente consegue entregar um produto mais barato para a Europa e para a Ásia, consequentemente esse consumidor ele vai querer consumir mais o nosso produto aqui, fomentando cada vez mais o agronegócio brasileiro e gerando emprego, gerando aí renda para o país e tudo mais. Bom, até trouxe uma ilustração, né, para deixar bem evidente aí que, de fato, né, comparando diferentes corredores logísticos mundialmente, né, diferentes regiões para abastecer o porto de Xangai especificamente, né, para soja, levando tanto em consideração o custo interno mais o custo marítimo, o Brasil ganhou competitividade, inclusive passou aí o corredor de Illinois nos Estados Unidos. Agora, esse aumento de competitividade, ele de fato é associado puramente a uma melhoria da infraestrutura logística do país? Então, a resposta é não, né? Existe sim uma parcela que é da melhoria da nossa infraestrutura no país ao longo dos últimos anos, né? Mas esse efeito também se dá muito na questão aí cambial, né? Então, o Brasil ficou muito barato para o importador, né? Então, para quem quer consumir o agronegócio, o Brasil está barato, né? A nossa logística em dólar ficou cada vez mais barata, enquanto que em real ela ficou cada vez mais cara, né? Então, são alguns efeitos aí que disfunções que acontecem entre o mercado doméstico e o mercado internacional, né? Bom, nessa linha, o Brasil, já desde 2012, né, ultrapassou o market share, né, no mercado internacional da soja, né, o principal player aí para entregar produtos,
né, internacionalmente, né? E hoje já se fala, né, de uma grande vocação também do Brasil para exportação de milho, envolvendo aí uma demanda asiática potencial, né? Então, de fato, o Brasil é um celeiro do mundo, né? Nós somos extremamente competitivos dentro da porteira, né? Hoje o nosso sistema de produção aí tem um dos custos mais baratos do mundo em termos de produção, né? O Brasil tem aumentado de forma sustentável a sua produção através aí principalmente da via de tecnologias dentro do campo, aumentando a produtividade dentro do campo, né? Aumentando também o número de safras, né? Então, em 2012, nós tivemos aí um marco muito importante no país, né? A nossa produção de milho, segunda safra, que é um milho também chamado de safrinha, que ele é produzido no segundo semestre, ali em julho especificamente, esse volume de produção, ele superou o volume de produção do período típico, que é no começo do ano, né? Então, esse efeito do milho safrinha impulsionou muito essa produção de grãos no país ao longo dos últimos anos, e isso traz um reflexo, obviamente, na logística também, né? Então, a grosso modo, aí nós temos grandes e importantes corredores logísticos no país, né? Criou-se o costume aí de fazer essa divisão entre o Arco Norte versus os corredores tradicionais, né? O Arco Norte, ele é um exemplo bastante interessante, que em tão pouco tempo ele ganhou um protagonismo, né? Basicamente em 2010, né? Por volta aí de 10, 12% das nossas, do volume exportado de grãos era exportado pelo Arco Norte. Já agora, né, 2021, isso ultrapassou aí 30%, demonstrando que de fato a iniciativa privada tem condições de criar infraestrutura e diversificar aí os nossos corredores, né? Muito em função, principalmente do marco regulatório que aconteceu lá em 2012, 2013, relacionado aí aos terminais de uso privativo no país, né? Que até então, até 2012, 2013, era permitido somente a prestação, terminais que operassem 60% com carga própria, o restante poderia oferecer o serviço para terceiros, enquanto que agora já é permitido você ter um terminal próprio e prestar serviços para terceiro. Então, isso trouxe muito investimento importante aí para o setor do agronegócio, né? Seguindo aqui, mais alguns outros pontos para não estourar aqui o meu tempo, né? Eu queria chamar a atenção do seguinte, né? O que está acontecendo quando a gente compara infraestrutura no país versus produção, né? Ou exportação? Olha, se a gente for analisar aqui esse gráfico da direita, o que está em verde, o share da participação das ferrovias nas exportações do agronegócio brasileiro, lá em 2010 era de 47%. Em 2020, esse share caiu, foi para 42%. Né? E lembrando que hoje, basicamente, 90% do volume que é movimentado nas ferrovias são aí para exportação. Então, nessa linha, teve muito investimento ferroviário, muita coisa mudou no país, mas o agronegócio cresceu bastante, né? Então, para a gente ter uma efetiva diversificação da matriz de transporte, é extremamente relevante que a nossa infraestrutura cresça mais do que a nossa produção e a nossa exportação. Caso contrário, a gente vai ficar sempre estagnado, né? Então, esse é um grande efeito aí que a gente tem que ter, levar em consideração, né, nessas discussões, né? E tem muita iniciativa interessante, né, voltada para melhorar esse sistema, como o projeto Platrilhos, que a gente pode discutir logo na sequência. E, por fim, né, para falar aí um tópico importante, sair um pouco da discussão do transporte, também tem aí uma preocupação muito grande com a armazenagem, né? Então, a armazenagem é uma atividade logística importante e hoje o Brasil não tem capacidade suficiente em relação à sua produção de grãos, né? O Brasil tem uma capacidade aí por volta de 80% em relação à sua produção para grãos. Os Estados Unidos têm uma capacidade em relação à sua produção de 150%. Isso gera bastante gargalo no país, né? Isso, principalmente, a falta de armazenagem acaba fazendo com que os produtores, os embarcadores, tenham que fazer o escoamento da sua produção de forma rápida quando colhe, gera fila no sistema, dá uma explosão de preço de frete, aumenta a volatilidade de preço de frete no Brasil. Então, há muitas estratégias também interessantes voltadas para a parte de armazenagem, né? E, por fim, eu queria chamar a atenção aqui de um último tópico, que é uma tendência. Bom, nessa última semana aconteceu a COP27, né? Então, hoje, né,
Vai chegar um momento, né, vai chegar um momento que eu arrisco dizer aí, não sei quando, né, mas que o custo ambiental vai fazer parte da equação de fretes, né? Em algum momento o custo da emissão, né, o custo do carbono vai entrar nessa equação, né? E nessa linha o Brasil precisa estar preparado, né? Muita coisa tem sido discutida para o transporte aí, de passageiros, né, no país, mas pouca coisa tem sido discutida para o transporte de mercadorias, transporte de cargas, né? E hoje basicamente a gente tem três grandes caminhos, né, voltados aí para a descarbonização, né? O primeiro é o modal shift, que é a mudança do modo de transporte, buscando substituir os modos de transporte menos eficientes pelos mais eficientes do ponto de vista energético. O segundo, né, é a substituição do combustível. Nessa linha tem muita... o Brasil aí pode ser, de fato, um celeiro da energia com a questão aí do hidrogênio verde. E tem o terceiro, que é melhorar, né, a nossa produtividade, aí, né, o improvement no transporte como um todo. E quem está mais avançado nessas discussões é o transporte marítimo, né? Inclusive, a IMO já definiu aí metas de descarbonização. E uma estratégia muito interessante acaba sendo aí, o uso de navios maiores, né, que trazem reduções, né, economias de escala, tanto de custos quanto de emissões, né, deixando o Brasil aí mais competitivo para o agronegócio e mais barato para o importador. Bom, então é basicamente esses pontos que eu queria trazer aí nas nossas discussões. Obrigado a todos. Thiago, muito obrigado pela sua participação, sua apresentação. Nós temos espaço para perguntas, mas antes de abrir aqui para vocês, me permitem fazer uma pergunta para o professor Marcos Quintela. Porque tudo isso que a gente discutiu aqui, ou seja, a carência dos investimentos públicos e privados no setor de infraestrutura ao longo de muitos anos, não tem a ver com esses últimos anos, a possibilidade de inovações e até mesmo de ferramentas de gestão de riscos que possam auxiliar a diminuir o custo e aumentar a eficiência na logística dos transportes. O mecanismo de integração ferroviário, tão importante que o Gustavo trouxe, e mais importante agora, a visão do agronegócio, que consolida toda essa nossa discussão da importância de desenvolvimento da nossa economia. Então, professor Marcos, eu sei que falta aí um aspecto fundamental para tudo isso funcionar dentro da visão que você mesmo disse, do plano de Estado, que é o investimento em 5G. Porque toda essa automação do sistema, a indústria 4.0, aquilo que a gente discute muito em outros fóruns também, para acontecer demanda um investimento adicional para que essa tecnologia que faz a diferença aconteça no prazo e no tempo adequado. A pergunta que ninguém talvez tenha resposta, mas você pode ajudar a gente. Como fazer para que essa tecnologia seja cada vez mais eficiente e rápida? É uma pergunta difícil, né? Porque eu sempre falo o seguinte, nós estamos tentando sempre, no nosso país, avançar para um patamar muito acima, muitas vezes, do que nós temos. Então, o Brasil ele tem hoje deficiências físicas, como nós vimos aí, da nossa infraestrutura, e nós queremos avançar para uma tecnologia que muitas vezes não vai conseguir ter o respaldo da parte física. Eu vejo muito isso. É igual você querer eletrificar as nossas rodovias, como tem na Alemanha, o Gustavo está lá e sabe disso ali, que nós temos problemas de traçado, problemas da qualidade de toda a infraestrutura. Quer dizer, e nós não temos uma cobertura ainda 4G no Brasil. Eu vejo que é uma oportunidade, certamente, muito mais a iniciativa privada, né, que vai poder explorar determinados nichos do 5G. É importante? Sim. Roteirização, prevenção de riscos, né, a parte de toda a inteligência, mas demanda muito investimento no 5G. Os números que nós estamos estudando são cavalares. Talvez, na área de mobilidade urbana, ele seja uma oportunidade muito mais de curto prazo do que ainda na parte toda da logística, da intermodalidade. Porque, logicamente, vai ser importante toda a roteirização inteligente, rede de abastecimento, tudo que puder de conectividade nas rodovias, mas eu preciso também da parte física ser investida. Eu vejo dessa maneira ainda. E, às vezes, dá um pulo muito grande quando nós não temos ainda
a base, né? Que eu vou usar em Brasília. Nós temos que preparar a base para termos aquilo lá em cima. Né? Obrigado. Vamos abrir então as perguntas, senão eu vou sortear aqui. Já tem um. Pois não, por favor, se identifique. Meu nome é André Moura, trabalho no Senado Federal, estou representando aqui o senador Zequinha Marinho, do estado do Pará. E, bom, eu vou tentar não ser repetitivo, porque eu já fiz uma pergunta aqui atrás, mas, de qualquer forma, é o seguinte, nos últimos 40 anos, a gente percebe que não foi muito evolutiva a situação das estradas brasileiras. Ao mesmo tempo, nós tivemos um aumento significativo na capacidade de carga dos caminhões. Então, nós saímos de uma tonelada de, sei lá, 20 toneladas, caminhão hoje já está transportando 40, 50, sei lá quantos, quando não é um treminhão também, enfim. O peso de um caminhão hoje é uma coisa absurdamente diferente de 30, 40 anos atrás, e a mudança na qualidade das estradas não me parece que acompanhou essa evolução. Existe um estudo que foi feito alguns anos atrás a respeito da situação crítica de viadutos, pontes, enfim, no Brasil inteiro. Foi um estudo que eu queria até que a senhora comentasse, se a senhora tiver conhecimento, deve ter, desse estudo, do que foi feito a partir dessa radiografia que foi identificada na precariedade e até necessidade de reforma dessas pontes e viadutos, e o que foi feito até agora e o que vocês identificaram com isso. E ao nosso primeiro palestrante, eu também deixo só uma perguntinha do porquê que houve essa insistência de investimento em estradas precárias. Não foram estradas duplicadas, não foram estradas nos melhores modelos mundiais, foram estradas que foram básicas, e a insistência nos últimos 40, 50 anos no mesmo modelo, apesar dos índices de crescimento de produção agrícola no Brasil, que foi significativo nos últimos 30 anos. Então, fica essas perguntas. Muito obrigado. Obrigada pela pergunta. Eu vou dar a resposta com base na metodologia IRAP, né, que é um programa que o DENIT lançou, né, em 2019, 2020, para avaliação dos seus 40 mil quilômetros de rodovia. Né. Então, ele já fez a avaliação, levantamento de imagens, classificação, está fazendo, e depois, na sequência, o plano de investimento para vias mais seguras. Então, a partir... não é um plano específico, pontual, que vai acabar amanhã ou independente do governo que siga, né? Mas sim um plano de longo prazo também. Então, essas implementações, esses ajustes, essas melhorias nas rodovias têm com base o plano de investimento que busca ali a classificação 3 estrelas ou mais para todas as rodovias num tempo determinado, né? Então, essas melhorias já têm, um plano, né, já foi contratado no DENIT, na NTT também, já incluiu em três, nas últimas três concessões, já está incluído a metodologia IRAP para avaliação dessas vias, e ela prevê também o plano de investimento com as implementações. Então, não é só fazer o raio-x da rodovia e acabou. Então, a gente precisa implementar as ações para que realmente nós tenhamos rodovias de maior qualidade, né? Então, essa é o foco, né? A previsão de melhorias para as rodovias do Brasil, com foco em segurança viária e, consequentemente, para uma melhoria da infraestrutura de modo geral na parte rodoviária também. Então, ontem teve o primeiro dia do primeiro Seminário Internacional de Segurança Viária, até no DENIT, promovido pelo Senatran. E lá foi assinado um termo de cooperação entre várias entidades, inclusive o IRAP, para ter essas implementações nos próximos 5 anos. Então, são várias ações que buscam essa implementação, né? Não só como um programa específico, o IRAP, ou
está direcionado ao PENATRANS, que é o Plano Nacional de Redução de Mortes e Lesões. Então, diversas iniciativas estão levando na área de segurança viária para a melhoria da infraestrutura viária no rodoviário do Brasil. Acho que era isso. Professor? É uma pergunta que eu posso responder de várias formas, né? Porque essa insistência, né? Então, vamos nos concentrar nas rodovias, né? Não vou nem falar das ferrovias, que é o que eu gostaria até também de enfatizar. Mas o problema das rodovias foi uma opção política do país, né? A partir lá da década de 1960, intensivamente. Eu vejo muito que as rodovias são fundamentais, ela que faz a capilaridade, né? Quando se condena, muitas vezes a gente fala, porque o Brasil é altamente dependente do transporte rodoviário. Sim, o transporte rodoviário é fundamental em qualquer economia do mundo. Ele que faz a capilaridade. Eu não posso ter transporte rodoviário percorrendo 3 mil quilômetros, como é feito aqui no Brasil. Né? Então, isso é que é a distorção do transporte rodoviário no Brasil. Né? Agora, a insistência das rodovias, eu vejo muito por falta de políticas públicas, por falta de capacidade de investimento. Politicamente, é muito mais adequado para um governante fazer uma rodovia do que uma ferrovia. Para que eu invista num país em ferrovias e faça um plano de Estado, eu preciso ter um plano com métodos tecnicamente viável, que seja rígido, baseado em alguma lei, ele vai mudar, sim, planos são feitos para serem alterados ao longo das décadas dentro de uma lógica, não é para ser mudado segundo vontades políticas. Então, eu vejo muito que nas rodovias são muito mais adequadas do que planos de Estado que nunca tivemos. Então, acho que isso foi uma insistência em rodovias e não houve esses investimentos, não houve estrutura, uma malha rodoviária desbravadora do país, né? Começa a citar até uma transamazônica que nunca foi concluída. Então, outras, quantos anos demorou para fazer a BR-364 lá em Rondônia? Então, nós não temos toda a capilaridade do Centro-Oeste. Se você pegar, eu brinco sempre assim, pega o Tratado de Tordesilhas, ali que vem os investimentos. Né? Você não tem ferrovia para a esquerda. Né? Então, você precisa que o país tenha um plano apartidário, apolítico, e que venha a ser seguido por técnicos, por especialistas, por todos aqueles que têm o interesse. Então, eu acho que essa insistência foi muita. Eu atribuo muito à parte política, sem nenhum tipo de. Obrigado, professor. Temos mais uma pergunta aqui, e antes de passar para o meu amigo se identifique, por favor, só lembrar uma frase do Washington Luiz, que era presidente, que governar é fazer estradas. Era isso. Por favor. Boa tarde a todos. É Cleiferson, da Caixa Econômica Federal. Eu sou engenheiro lá, mas trabalho na área de governo. Essas discussões, sempre que a gente trata aqui de logística, de infra, a gente sempre é um foco muito na exportação, né? No minério, na soja, no milho, mas são sempre produtos aqui de exportação para o grande transformador do mundo, que é a China, que acho que um dos palestrantes trouxe aqui, né, que a gente é produtor, a China é o transformador e os Estados Unidos é o produtor. Como que a gente pode trazer para esse tipo de discussões aqui também a questão do desenvolvimento econômico? Né? Porque a gente... E o quanto isso faz falta até para ter uma sustentabilidade nesses projetos, né, uma sustentabilidade financeira mesmo desses projetos. A gente acaba... Todos os projetos são focados, enfim, né, numa produção aqui para fora. E o quanto isso traz, né, o quanto a gente precisaria talvez trazer para a discussão um pouco mais de desenvolvimento. Eu sei que isso envolve a questão de participação do Estado, mas eu tive uma experiência, que passei você um período na Coreia, né, Coreia do Sul, e lá todas as discussões de infra, eu lembro que sempre estava muito, muito presente essa questão do desenvolvimento. Claro que ali eles têm a pressão da China, a pressão do Japão, enfim, a questão da logística, a questão do desenvolvimento econômico é meio de sobrevivência deles. Para nós aqui, a gente vive em um país muito mais riquezas, né? Isso talvez não é tão presente. Mas como que a gente pode trazer para essas discussões de infraestrutura e de logística a questão da sustentabilidade dos projetos, mas pensando no desenvolvimento econômico? Você poderia trazer questões de aglomerações, né? Econômicas de algumas regiões que poderiam precisar de infraestrutura e não tanto olhando simplesmente para a exportação, né? Que é o nosso grande, né, nosso histórico é esse, né, professor? Assim,
para a gente ser sempre um país aqui, né, desde o descobrimento, exportador de matéria-prima. Como que a gente pode fazer um processo de transformação para ser mais sustentável? Como o Tiago pode responder para a gente aqui, contribuindo com a visão dele? Bom, muito boa pergunta. Então é o seguinte, né? Primeiro, que você tem duas formas de desenvolver infraestrutura, né? Uma pensando que a infraestrutura pode ser usada como uma ferramenta de indução do crescimento e desenvolvimento econômico, ou seja, uma determinada região não tem nada ainda de produção, né? Não tem ali um comércio, um transporte estabelecido, movimentação de pessoas e mercadorias estabelecido. Então, cria-se uma infraestrutura para promover ali o desenvolvimento regional. E existe uma segunda, que na verdade é um modelo brasileiro, né? Em que já tem uma demanda lá, já tem uma produção lá, mas não tem infraestrutura ainda necessária. Então, vamos desenvolver a infraestrutura, né? Então, basicamente, hoje, os projetos de infraestrutura que são desenhados é para atender uma demanda já existente. Mas existe um outro efeito que uma vez que você constrói aquela infraestrutura, você acaba desenvolvendo aquela região, né? Principalmente regiões mais remotas, né, do país, isso acaba gerando aí esses efeitos benéficos. Agora, o outro ponto importante é o seguinte, né? Muito se discute aí, principalmente no setor ferroviário, ferrovias para exportação. Basicamente, hoje, 90%, para o agro, pelo menos, 90%, 95% do volume movimentado é destinado para exportação, né? E pouco se discute para desenvolver ferrovias para o mercado doméstico. Então, um exemplo típico, né? A região sul do país é uma região de grande produção de proteína animal, né, que tem uma demanda muito grande de milho, e esse milho vem da região do centro-oeste. É mais barato para a região sul importar dos países vizinhos do que trazer esse milho da região do centro-oeste. Por que não poderia ser desenhada uma ferrovia, né, para atender esse mercado, né? Então, é um ponto importante aí. E eu acho que só para trazer um esclarecimento final, por que o Brasil não exporta mais produto agregado, né, produto de valor agregado no setor do agronegócio? Que precisa criar uma demanda no mercado internacional, né? Então, qual que é o produto agregado da soja e do milho? A proteína animal. Por que a gente não exporta mais proteína animal? Porque tem uma barreira internacional, né? Então, tem um protecionismo dos países, né? Então, a gente precisa trabalhar ali de tentar estabelecer uma parceria comercial para fomentar essa demanda no mercado internacional e a gente começar a exportar produto de alto valor agregado. Obrigado. Acho que nós não temos mais tempo. Mas antes de encerrar, tem mais uma pergunta? Por favor. Eu. Quem? Ah, desculpe, não tinha te visto. Pois não. Primeiro, parabéns a todos aí. Realmente foi muito. Acho muito rico as apresentações todas, né? Esqueci. Meu nome é Cláudio, sou da Wilson Sons. Eu gostaria de fazer duas perguntas para o Tiago. Tiago, é muito perigoso nós termos a competitividade baseada no câmbio, né? Porque nós acabamos de esquecendo que, de repente, é necessário, né, como você falou, desenvolver uma logística de baixo custo e tal. Isso é uma verdade? Primeira pergunta. Segunda, você tem ideia, né, Exalc, você me falou do ESG, que realmente é muito importante, vai acabar sendo um fator de competitividade, você ter uma logística onde você seja menos intensivo em carbono, né? Se mudar hoje essa matriz que está tão baseada em rodovia, vocês têm ideia de quanto que isso representaria para a descarbonização dessa operação logística? Tá. Vamos lá. A primeira pergunta, né, de fato, a gente tem aí uma certa competitividade que está atrelada ao câmbio, né? Então, independente do câmbio, a gente precisa desenvolver uma infraestrutura para reduzir o custo, né? Então, a partir do momento que você tem uma diversificação, né, novas ferrovias, né, como o caso da Bamin, ou novos projetos de terminais de uso privativo com navios maiores, isso tudo promove, né, uma competitividade de novos corredores, né, de desenvolver mais aí a competitividade do país como um todo, né, entregando um produto mais barato, independente ali do câmbio, né? Agora, sobre a segunda pergunta, né, de fato, existe um potencial, sim, né, dessa estratégia do modal shift, né, que inclusive o PNL já até no caderno deles tem aí qual que é
o potencial, se todos os projetos previstos aí até 2035 saíssem do papel, qual que seria o impacto em termos de redução de custo e de emissões? Então, de fato, se os projetos ferroviários saíssem, né, que estão previstos aí no PPI, a gente teria um potencial de redução aí das emissões de 20%, 30%. Né? Agora, isso vai ser revertido em ganho de competitividade diretamente nesse curto prazo? Daí depende, talvez não. Mas no médio e longo prazo, talvez a gente já comece a agregar isso como um fator importante ali na precificação final, né, do frete. Né? E aí é importante também destacar o seguinte, que o Brasil hoje já tem um mercado de carbono. Né? Então, a gente tem hoje o CBios, que basicamente quem gera o CBios são os produtores de biocombustível. Né? Então, tem aí um potencial bastante interessante para o país desenvolver. Bom, a última pergunta, senão o Jussara puxa a orelha da gente aqui. Eu vou tentar ser bem rápido. Professor Rubens Ramos também, meus colegas professores. Só um breve introito, eu era engenheiro civil, fiz mestrado em transportes, aí fui para engenharia de produção, passei 15 anos, voltei para engenharia de transportes, comecei na engenharia de transporte urbano, e aí voltei aos eventos da NTU, e parece que eu estava em coma. Quando eu acordei na NTU, depois de 10, 15 anos, era a mesma coisa, a mesma reclamação e tal, etc. E agora eu vou ter que assumir a área de transporte, parte de estradas e infraestrutura, que vão se aposentar uns colegas meus, e eu vim aqui até para colher mais informações, e é a mesma coisa, quer dizer, acho que ele estava em coma de novo, quem entrou em coma e acordou agora não mudou nada. Mas eu queria fazer para cada uma pergunta, se for possível, bem rápido. Professor, você acha que... 30 segundos, tá? Você bem rápido. Não seria melhor mudar a discussão de rodovia contra a ferrovia, contra a cabotagem, e pensar uma estratégia multimodal? Quer dizer, mudar o foco do debate. Não um contra o outro, né? Mas o que cada um tem de bom na sua contribuição. E a colega professora, você pega os dados de acidentes fatais nas estradas, grande parte é o seguinte, colisão frontal, na contramão, veloz. Aonde? Em estradas, pistas simples. Você vê, duplicação de estradas talvez fosse o grande elemento para reduzir acidentes. O pessoal aqui da Bamin, a ferrovia é de vocês, é isso agora? Do zero? Estão construindo a ferrovia de novo? Hã? Finalizando só. Esse custo se paga? É uma pergunta sobre o custo e se paga. Finalmente, aqui é o colega. Você mostrou um dado interessante, que 1 bilhão de toneladas, é isso? Na agrícola? Bom, foram 100 milhões... de ferrovia, então é 10%. Temos aqui já uma conta de padeiro, né? No multimodal, 10% do transporte agrícola está sendo em ferrovia, 90% está sendo feito em rodovia, o que é uma realidade natural, quer dizer, faz parte da economia moderna, o transporte rodoviário ser o dominante em todo o mundo. É assim também na Suíça, que tem uma densidade ferroviária imensa, e 2/3 do transporte é ferroviário. Bom, fica essas perguntas, obrigado pela possibilidade. Vamos lá, então. 30 segundos de resposta, por favor, Camila. Bom, sobre a questão ali das estatísticas de sinistros de trânsito, na colisão frontal, como o senhor comentou, a questão de sistemas seguros, rodovias que perdoam, realmente rebate isso tudo, né? Então, a questão de que uma colisão frontal seria culpa do motorista, na verdade, pela visão de sistema seguro, seria uma responsabilidade compartilhada, né? Qual é o papel da via, qual é o papel do projetista, qual o papel de quem administra a via nessa ocorrência de sinistros. Né? Então, a melhoria da infraestrutura viária poderia, né, e pode reduzir esses custos, né, que a gente tem todos os anos no Brasil e também no mundo. Então, a melhoria da segurança viária reduziria esses custos e poderiam ser investidos em cada vez mais rodovias melhores e mais seguras a todos os usuários. Professor, 30 segundos. 30 segundos. Em momento algum, eu nunca coloquei, pelo menos em momento algum, esse conflito entre os modos de transporte. Não existe. Eu vejo sempre, defendo a visão sistêmica, a intermodalidade ou multimodalidade, dependendo da forma de pagamento de frete. Mas o que nós temos que sempre ter é exatamente cada moto fazendo o seu papel. Ferrovia fazendo o seu papel,
a rodovia, fazendo toda a alimentação, integração, a hidrovia complementando com ferrovia, hidrovia, tudo isso. Então, dá para discutir aqui, dá para eu falar aqui uma hora sobre isso, mas tudo é uma visão sistêmica de planejamento de transporte. E não há competição entre rodovia e ferrovia. Né? No Brasil é que, na verdade, indevidamente, o caminhão faz o papel ali das distâncias ferroviárias. Né? Então, isso... Nós, Vicente, aqui, nós lutamos há anos com isso, né? Eu e Vicente estamos nessa estrada há tantos anos. Gostaria de falar aqui uma hora sobre ferrovia. E parabéns, porque as autorizadas serão um avanço muito grande para o nosso país. Bom, devido ao adiantado da hora, eu vou pedir para o meu amigo Gustavo e Tiago responder no privado ali para o nosso amigo que fez a pergunta, só porque nós já tem? Opa, então já deu waiver para nós, por favor. Tá bom. Vamos rapidinho. Em relação à concessão da FIOL, né? A Bamin ela assumiu a concessão com a ferrovia parcialmente construída. Tá? Cerca de 70% da ferrovia foi implantada pela Valec e a concessão trouxe a obrigação da Bamin concluir a obra, né? E ter a operação aí por 30 anos. Em relação à viabilidade, sim. Né? O projeto ele se viabiliza na visão integrada, mina, ferrovia e porto. Só que um ponto que é importante destacar, e é excelente a sua pergunta, é que essa viabilidade ela depende de um volume grande de minério. Né? Naquele mapa que eu mostrei ali na região de influência da FIOL, você tem vários pontinhos verdes ali que são projetos, mas são projetos de menor volume. Então, um projeto daquele, os outros projetos não teriam volume suficiente que justificariam a implantação da ferrovia, a implantação do porto. Então, nesse caso, depende de um projeto grande para que a infraestrutura seja viabilizada. Essa é uma das dificuldades, porque se esse volume não está concentrado em um projeto específico, você não tem como que a carga, nesse caso, viabilize o corredor. Bom, rapidinho respondendo, né? Mas o volume hoje na ferrovia, no agro é um pouco maior, não é 10% não, que é 1 bilhão, mas tem aí nessa conta alguns produtos que são cativos somente do rodoviário, né? Que são rotas de curtíssima distância. Mas hoje, diria aí que é muito próximo ao que tem na matriz de transporte agregada aí do Brasil, né? Por volta de 30, 40% das movimentações do agro ocorrem pelas ferrovias. E uma participação aí cada vez maior das hidrovias, principalmente na região norte. Bom, muito obrigado, pessoal, pela atenção de vocês aqui nessa tarde, aos colegas que estão pelo YouTube, ao BESC pela organização do evento e aos nossos amigos panelistas que fizeram verdadeiras apresentações brilhantes. Obrigado pela atenção de todos e até a próxima. Nós que agradecemos aos ilustres participantes desta sessão, pelos debates, pela riqueza das apresentações e ao nosso moderador. Muito obrigado. Nós vamos rapidamente organizar a nossa mesa aqui agora para a sessão última sessão do dia, sessão 3, futuro do sistema ferroviário. Só um minuto e já começamos.